Paysandu e CSA não passaram do 0 a 0 na Curuzu. Com o resultado, o CSA caiu para a quarta colocação. 0 a 0 também foi o placar do clássico entre Vila Nova e Atlético Goianiense. O próximo adversário do Sampaio Corrêa, sábado no Castelão. Já na Arena, em Fortaleza, mais um show do líder. Com gols de Dodô e Diego Jussani, o Fortaleza venceu o Brasil de Pelotas por 2 a 0 e chegou a 26 pontos, 5 a mais que o segundo colocado, Avaí. Os catarinenses chegaram à segunda posição com a vitória por 2 a 0 fora de casa sobre o Boa Esporte. Gols de Rômulo e Renato. Em Maceió, o CRB venceu a Ponte Preta por 2 a 0. Gols de Lucas e William Santana.